Oi, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou te contar 10 truques de supermercados que te fazem gastar mais. Bom, gente, primeiramente sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Vocês sabem que eu tô muito, mas muito, mas muito feliz de estar aqui mais uma vez. E fazer o Ana todo dia tá me fazendo muito bem, porque eu tô muito feliz, gente. Eu amo esse contato diário que a gente tá tendo durante um mês. Então, para não perder nenhum vídeo, já se inscreve aqui no canal, por favor, e deixa o like nesse vídeo. Coloca aí no joinha pra cima que você me ajuda bastante aqui no meu trabalho, tá bom? Vamos lá, gente. Eu separei 10 truques aí que os supermercados fazem pra gente levar aquele produtinho a mais, sabe aquele produtinho que não tá na sua lista? Ou pra você comprar um produto mais caro em vez do mais barato? Pois é, separei 10 pra contar pra vocês pra nunca mais vocês passarem por isso e conseguir, ó, economizar bastante pra sua meta, pro seu objetivo, tá bom? Vamos lá, gente. O primeiro truque, vocês já repararam que a padaria do supermercado é sempre no fundo do supermercado e nunca na frente quando a gente logo entra? Por quê? Se a gente só quer ir comprar um pão, a gente só quer comprar um pão. Mas o que que eles fazem? A estratégia deles é deixar a padaria lá no fundo do supermercado pra gente caminhar durante os outros corredores, né? Então perto da padaria já tem o café, já tem o coador, já tem a torrada, a bolacha, tem tudo pra você passar por lá, obrigatoriamente, você vai ter que ir até lá e ver. Se não fosse essa estratégia, eles poderiam até deixar uma portinha no supermercado e quem quisesse pegar um pão, não precisava nem entrar no supermercado, era só pedir por ali, não é mesmo? Então essa é uma estratégia. Então se você vai no mercado apenas comprar pão, vai, ó, focado, não olhe para os lados. E o pãozinho também é um chamariz para todas aquelas guloseimas que tem lá, vocês sabiam? O lucro que eles têm no pão francês é mínimo, gente, mínimo. Mas ele é o principal para você ir até lá, porque a maioria das pessoas gostam de pão, para você ver aquela coxinha maravilhosa, aquele doce maravilhoso. Então, tudo aquilo visualmente é para você gastar mais. O segundo truque que eles usam é colocar produtos em promoção longe dos seus corredores. Não sei se vocês já repararam, mas no mercado que eu vou, eles colocam os produtos em promoção. Só que acontece, por exemplo, tem uma promoção de leite condensado. Eles colocam uma pilha de leite condensado em promoção longe do corredor do leite condensado mesmo. Isso já aconteceu comigo. Eu falei, esse leite condensado tá barato, deixa eu pegar um. Porém, quando eu fui ver lá no corredor, onde tem várias marcas, tinham marcas mais baratas. E isso é uma estratégia para você não ter como comparar o preço e já ligar, ó, promoção, já vou pegar. Não vou nem pensar em ir no corredor dele próprio para ver se tem outra marca que valha mais a pena. O terceiro truque que eles usam é colocar marcas mais baratas e desconhecidas embaixo. Então, eles colocam as marcas mais conhecidas na direção do nosso olhar, porque a gente vai olhar e pensar, já vi sobre isso. A gente tem muito inconsciente, então quando a gente vê uma marca, ela é como se fosse familiar pra gente. Então a gente vê ela na televisão, vê na internet, vê num comercial, num outdoor, você pensa, conhecido, já vi isso. Então você vê lá, isso é pra você automaticamente nem pensar em olhar pra baixo, onde tem marcas mais desconhecidas e mais baratas, e já pegar aquela pra ser muito mais automático. Assim você gasta mais, é muito mais rápido, pessoas vão girar ali e é tudo uma estratégia pra você gastar mais. O quarto truque é produtos próximos ao vencimento na frente. Isso daí é uma regra do mercado, eu já trabalhei em mercado, eu posso até dizer que os produtos que estão na validade que vão vencer primeiro tem que ficar na frente. Porém, é claro que é para vender isso, porque senão vai acabar estragando. Se você for vasculhar lá atrás, lá no fundo, muitas vezes produtos em promoção são muito próximos do vencimento, né? Mas se você for vasculhar no fundo, tem produtos com a validade maior. E aí você compra, você tem um período maior para consumir, não vai estragar e você não vai precisar comprar de novo. É uma forma de você economizar. O quinto truque são as guloseimas próximas ao caixa. Eu sei que essa você já viu, não é mesmo? Sabe? Fica lá aquele pãozinho, aquele bolinho Ana Maria, aquele chocolate, aquele Gatorade, aquele suco super
atraente para você, porque na verdade você só tem que olhar para frente e você vai ficar lá parado esperando a fila. E que coisa mais chata ficar parado sem fazer nada. Que tal, né, você se refrescar, já que você está cansado de fazer as suas compras? Aquilo é próprio para isso, gente. Para você pensar, ah, isso aqui é baratinho, vou colocar. Vou colocar mais um chocolate, mais um salgadinho. Você vê que lá na frente, lá perto, não tem um arroz, não tem um feijão. Porque ninguém tem vontade de comer arroz e feijão, né? Uma coisa fácil. Ali é pra você comer, já ir beliscando, depois passa só a embalagem e aí você acabou gastando mais. O sexto truque são as cestas de devoluções. Vocês lembram que até um tempo atrás, perto dos caixas, tinha uma cestinha que ficava acoplada junto com o caixa. E ali você colocava os produtos de devolução, por exemplo. Ah, não quero isso, vou lá e coloco ali. Agora não tem mais, elas foram totalmente abolidas. Pelo menos no mercado que eu vou, não tem mais. Por quê? É pra você não ter onde você colocar o seu produto que você quer desistir e simplesmente não desistir. Porque se a cestinha tá ali, tá muito fácil você tirar e colocar ali. Então, pra dificultar isso, pra você não deixar de levar nada, pra você não se arrepender na hora da compra, eles já tiraram as cestinhas. Então, tome muito cuidado com isso. O sétimo truque é a falta de empacotador. Na verdade, eu não sei se é um truque, mas eu percebo isso, que além deles economizarem, né, não precisando, era uma coisa tão boa, porque dava, geralmente eles pegavam aqueles meninos menores aprendiz, né, até meninas de 16, 17 anos que querem trabalhar, estão precisando de um trabalho e dava um emprego, né, e era muito mais fácil. Agora não tem mais, então a própria funcionária, ela ajuda a empacotar, a gente empacota. E por que isso é um fator que pode fazer a gente gastar mais, gente? Porque na medida que a moça tá passando, você já pensa, já começa a entrar em desespero. Meu Deus, eu preciso ir pro outro lado para começar a empacotar, né? A compra vai indo lá. Porém, eu sou muito adepta a você ficar lá parada, olhando tudo que tá passando no computador. Porque tem até mercados que aquela tela é virada pra outra pessoa, sabe? Não é legal pra própria pessoa do caixa. Então você pega, espera e fica olhando, porque, gente, acontece bastante em alguns mercados do preço que passa lá é diferente, porque eles não atualizaram. E geralmente essa diferença não é pra menos, geralmente é pra mais. Então essa falta de empacotador força você a empacotar e parar de prestar atenção nos preços que estão ali passando. O oitavo truque é o contraste proposital de preços. Então se eles querem... Por isso eu tô falando quando tá no mesmo corredor, tá? Então, por exemplo, tá no corredor do Nescau, por exemplo. E aí tá em promoção achocolatado tal. Eles vão colocar os achocolatados mais caros perto desse que estão em promoção pra você comparar e acabar levando o que tá em promoção e assim você acaba levando aquele. Então é uma forma de te induzir a gastar e achar que aquele tá mais barato, mas às vezes nem tá. Se você olhar pra baixo... Tem outros produtos lá. O nono truque é que supermercados geralmente não tem relógios e nem janelas. É o mesmo truque do shopping. É pra você se perder, ficar sempre achando, ai, tô aqui há pouco tempo. Pra você levar mais tempo e acabar levando mais coisas, né? Então, aquela coisa do carrinho de compra ser grande também, você vê que a maioria dos mercados não tem mais carrinhos pequenos, só os mercados menores. Os mercados grandes já não tem. Por quê? Pra você... olhar aquele carrinho e sentir aquela necessidade de falta. E aí você tende a colocar mais coisas ali, a consumir mais e a gastar mais. O décimo truque que eu acho que você nunca reparou, e eu também nunca tinha reparado, só fui reparar quando fui pesquisar pra fazer esse vídeo, são os doces na parte de baixo. Já repararam que chocolate, doces em geral, bala, são sempre colocados na parte de baixo das prateleiras? Por quê? Porque as crianças são pequenas e quando os pais vão com as crianças no mercado, é muito fácil ela pegar, ah, pai, quer esse aqui, quer aquele ali. É muito mais fácil do olhar dela. Imagina se eles colocassem uma barra de chocolate lá em cima. A criança nunca ia ver, nunca ia querer e provavelmente o pai não levasse. Então, para induzir aí a criança a estar levando aqueles produtos a mais para os pais estarem levando, eles também usam esse truque de colocar na parte de baixo.
Comenta aqui se você não sabia de algum truque desse que você aprendeu nesse vídeo. E se você sabe também de algum truque de supermercado, coloca aqui nos comentários que eu quero saber, tá bom? E muito obrigada por você ficar até o final. E quem ficou até o final sabe que tem a hashtag aí, truque de supermercado. Muito obrigada por tudo, gente. Não deixe de me seguir no meu Instagram. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!